Olá, bem-vindos a mais um vídeo de NunoFotografia.com. Hoje para vos dar a primeira dica rápida de Photoshop. Hoje vamos falar um bocadinho sobre o que é o sharpening e ensinar-vos uma maneira alternativa de como o podem aplicar. Fiquem para ver. Ok, temos aqui esta imagem aberta no Photoshop e, resumidamente, aquilo que o sharpening ou o aumento da nitidez vai fazer na nossa imagem, eu vou aqui aumentar a imagem para 100% para poder explicar, de uma forma muito resumida, aquilo que os filtros de sharpening normalmente fazem é tentam encontrar zonas de transição abrupta de tons, por exemplo, esta zona aqui em que passamos de uma zona muito escura para uma zona muito clara, e tentam ainda mais aumentar esta diferencial nos pixels adjacentes à transição. O problema dos filtros de sharpening é que normalmente também ao fazerem isso, aumentam o ruído que existe na nossa imagem. E se vocês já tiverem uma imagem que por si tem algum ruído, porque foi tirada com um ISO elevado, isso pode fazer com que a imagem ainda fique com mais ruído. Por isso existem alguns métodos alternativos para aplicar sharpening de forma mais localizada ou de forma mais suave, no sentido de que melhorar só as zonas que nos interessam na imagem. Melhorar a nitidez, por exemplo, aqui assim na zona dos lábios, do nariz, da máscara, e fazer com que as zonas da imagem que não nos interessa aplicar o sharpening não o tenham. Por isso, aquilo que nós vamos precisar de fazer aqui nesta imagem é, em primeiro lugar, duplicar a nossa layer base. Podemos fazer isso arrastando aqui para este ícone. Ficamos com duas camadas. Ou então, se clicássemos em Ctrl, Alt e J ao mesmo tempo, seria exatamente a mesma coisa. Depois, a seguir, o que vamos fazer é, vamos ao Filter, Other e High Pass. E usamos então aqui o filtro High Pass de forma a servir de sharpening. Se nós aumentarmos o raio, vocês vão ver que parece que a nossa imagem está a ser desenhada, está a ser delineada à mão. O meu conselho inicial aqui é andarem pelo um raio de um pixel. Eu vou pôr dois aqui só para que o efeito seja um bocadinho mais notório. À medida que nós aumentamos o raio, o que acontece, se vocês virem aqui, é que começamos a ter algum halo na imagem, o que é depois algo feio e agressivo em termos visuais e que não é aquilo que se pretende. Mas eu diria que, grosso modo, entre 1 e 3 seriam bons valores para começar. Eu agora vou aqui deixar no 2. Clicamos em OK. E de forma a nós vermos qual é o efeito de sharpening que este filtro High Pass vai ter na nossa imagem, vamos aqui à maneira como a imagem se vai sobrepor com a outra. Em vez do módulo normal, iremos mudar para Overlay. E nesta forma aplicamos esta camada como se fosse um sharpening na nossa imagem. Se nós ligarmos e desligarmos a camada, vemos o que é que está a acontecer, onde é que está a ser aplicado o sharpening. Uma maneira de nós fazermos aqui um fine tuning, um ajuste disto, seria, por exemplo, virmos à opacidade e diminuirmos ou aumentarmos a opacidade de forma a obter o efeito que queríamos. Ou então, se viermos aqui ao blending mode, em vez do overlay, se quisermos um efeito um bocadinho mais suave, podemos pôr soft light. Ou se quisermos um efeito um bocadinho mais notório, pomos hard light. E agora sim vocês veem que o efeito de sharpening começa a notar-se mais. Se eu ligar e desligar, vê-se muito qual é a diferença. Outra vantagem disto é que nós nunca estamos a mexer na imagem original. Se nós quisermos a imagem sem sharpening, temos a imagem lá.
E permite-nos, inclusivamente, se nós quisermos aplicar a imagem só em algumas zonas e não aplicar em outras, porque, por exemplo, aqui esta zona onde tem estes pontos negros e estas borbulhas no pé da modelo, fica ainda a notar-se mais isso com o sharpening. Podíamos, por exemplo, ir aqui à nossa ferramenta de apagar e apagávamos esta camada daqui e deste modo estamos a eliminar o efeito desta zona da imagem. Podemos inclusivamente jogar com a opacidade daquilo que estamos a fazer. Por exemplo, nestas zonas da pele em que não queremos que o sharpening seja aplicado, podemos apagar esse efeito de sharpening da pele e deixar só nas zonas de transição, por exemplo. Aqui no abdômen a mesma coisa. E nós, desta forma, apagamos das zonas onde não queremos aumentar a nitidez da imagem ou queremos disfarçar algumas imperfeições, o sharpening da imagem. Poderia fazer exatamente a mesma coisa aqui no fundo, se o fundo tivesse algum ruído que eu quisesse esconder. E pronto, desta maneira utilizaríamos o filtro High Pass de forma a fazer um sharpening localizado na imagem. Espero que tenham gostado desta primeira dica de Photoshop. É uma maneira alternativa de vocês aplicarem sharpening na imagem. Não se esqueçam que o sharpening deve de ser a última fase do tratamento da vossa imagem. Vocês devem fazer o tratamento da cor, da exposição, do balanço de brancos. Tudo isso deve ser feito antes do sharpening. O sharpening deve ser a última fase da edição de imagem. Inclusivamente, se vocês vão redimensionar o ficheiro para ser visualizado no computador ou ser para uma determinada tamanho de impressão, o sharpening deve ser feito a contar com isso e deve ser a última fase do processamento de imagem, de forma a que não afete o resto do tratamento que daí para a frente se aplicará. Espero que tenha sido útil. Se querem mais dicas como esta, subscrevam o canal, fiquem para ver mais vídeos, porque trarei mais dicas para vocês. Obrigado e até à próxima.